Fala galera, vindo aqui compartilhar mais uma dica com vocês. Hoje eu vim falar sobre o site da Blaze.com. E quando o assunto é Blaze, a pergunta mais frequente é se a plataforma é confiável. Blaze é um site de apostas regulamentado e autorizado no Caribe. Com isso, ela tem sim autorização para exercer suas funções online em vários países, inclusive aqui no Brasil. Então sim, Blaze é confiável. Porém, ela aceita somente jogadores acima de 18 anos e para se cadastrar na plataforma demora apenas 10 segundinhos. Você pode estar acessando a plataforma tanto de um computador quanto de um smartphone. Mas antes de eu explicar para vocês como que realiza um depósito, eu quero falar que se cadastrando com o meu link promocional que está aqui na descrição desse vídeo, você pode ganhar um bônus de boas-vindas de até R$2.500. Olá, galerinha, eu vou ensinar vocês então na prática aqui, começando, claro, a como depositar dinheiro aqui na plataforma da Blaze. Se vocês observarem aqui no canto direito superior, eu estou com um saldo de R$3.000. E vou mostrar para vocês como que é fácil estar colocando dinheiro aí na plataforma. Você vai clicar aqui no botãozinho vermelho, depositar. Vai abrir todas essas opções, né, de pagamentos. Aqui eu recomendo é a via Pix, e tanto que o próprio site já recomenda via Pix aqui, como vocês podem observar. Clicando aqui na opção Pix, vai abrir algumas informações ali para você estar preenchendo. Depois de preencher todas as informações, você vai clicar no íconezinho que vai estar aqui embaixo, em depositar, no botãozinho vermelho. Clicando nele, vai gerar o seu QR Code. Você pode estar tanto lendo o QR Code para estar realizando o pagamento, quanto copiando e colando aí no aplicativo do seu banco. Vamos lá para o que realmente interessa, então, que são as apostas, certo? Vamos estar verificando aqui, ó, dando uma olhadinha como se comporta o nosso multiplicador. Como ele já vem de um multiplicador bom, né? Aqui já deu acima de 2x. Eu vou estar começando aqui o jogo, começando uma aposta, no caso, com o valor de 3.000 e o alto retirar no 2. Porque batendo 2x aqui no nosso multiplicador, eu já consigo, então, estar dobrando os nossos ganhos de 3.000 de saldo, vai para 6.000. Então, tem que esperar o nosso multiplicador quebrar, né? Na fila, clique para cancelar. Então, tem como cancelar também, tá bom? Caso você fizer uma aposta aí e quiser tá cancelando. Quebrou em 356x, então quem fez um lance nesse multiplicador aqui faturou uma grana muito boa. Começou aqui, preciso bater apenas 2x e eu já saio com um saldo de 6.000. Vamos lá, 50, 60, 70, 80, batemos. Você ganhou 6.000 reais, galerinha, olha isso, o saldo para onde já foi lá. E seguinte, é só uma demonstração aqui para vocês, mas eu quero chegar no saldo de 10.000 reais ainda aqui com vocês. Então vamos fazer o seguinte, vamos aumentar aqui, vamos colocar 4.000 para já bater direto. Porque se eu faço um lance de 3.000, vai para 9.000 e aí eu vou precisar acertar outro lance. Então já vamos direto para 4.000, que eu acertando, já, ó, multiplicador bom, tá vendo? Novamente, então vamos começar já aqui. Quebrou em 24 e agora eu preciso que bata apenas 2x e a gente já consegue ir para 10.000. Ah, o multiplicador está um pouquinho mais lento. 40, 50, 60, 70, 80, 90. Batemos, galera. Olha aqui o nosso saldo para onde foi. 10.000 reais só agora aqui com vocês, apenas de demonstração. Só nessa aqui eu ganhei 8.000. Só lembrando vocês que é claro que tem risco. Todos os sites, né, assim como esse aqui de apostas, eles possuem risco, certo? Então vocês têm que apostar por conta própria de vocês, sabendo dos riscos que tem. E por hoje a meta já está batida já. Família, começando aqui mais um vídeo, certo? Eu estava brigando com a Grazielle para mim não ter que começar esse vídeo. Por quê, gente? Porque é um vídeo que ninguém quer gravar, entendeu? É o vídeo de despedida, gente, da nossa última noite aqui na casa do Regis e da Anne. Daqui a pouco volta, né? É sempre assim, né, família? Daqui a pouco volta, mas sempre é, meu amor. Esse é um vídeo que a gente... Falei pra Grazielle, vamos começar esse vídeo amanhã, mano, quando a gente estiver saindo daqui, entendeu? 4 horas da manhã, porque a gente vai sair de madrugada, entendeu, família? Pra não tá pegando tanto trânsito. Quem falou pra você que tá trânsito, mano?
Duas seguidoras. Duas foram Florianópolis e tá bastante trânsito de lá pra cá. Mas, se tiver gravar, que eu acho legal vocês acompanharem aí a nossa última noite, né, Fabi? Acompanharam tudo, né, amor? Acompanharam o nosso Natal aqui com a Anico Reis, acompanharam o Ano Novo. Então nada mais justo do que vocês acompanharem também nossa última noite. Então vem com a gente, mas família. Mas já a gente volta pra ficar. É, se Deus quiser. Assistir um filminho. Aliás, o resto, quantos são hoje que não é que eu consegui assistir? Três filmes, né? Gente, vocês têm noção do quantos daí é raro a gente com seis filhos, né? Reunido, conseguir assistir três filmes. Já estamos nos preparativos, né? Pra quando a gente for embora. E aí, gente, que uma coisa que me salvou na viagem foi essa garrafa térmica. Olha, eu coloco água gelada nela. E aí, pode estar o calor que for na estrada, aquele solzão, fica geladinho. Eu nunca tive uma garrafa térmica, eu tô chocada. Mas enfim, aí eu coloco água, né? Vou colocar água geladinha nela, tem gelo ali. E aí eu vou deixar na geladeira. Eu coloco ela no carro e tem água gelada a viagem toda. Também vou colocar o tablet das crianças para carregar, né? Caso eles comecem a dar trabalho, eu vou dar um desenho. E as malas já estão prontas, só que as malas, elas estão todas lá em cima ainda. A gente precisa levar pro carro. Galera, e por aqui, já estamos no preparativo da janta. Hoje a mistura vai ser bisteca. A Dani tá fazendo aqui, ó. É abobrinha, abobrinha. Olha aqui. Essa é a abóbora. Ah, tá, disfarça então. Abóbora! Tá com cheirinho ótimo. Aqui vai ser feito o que, amiga? O arroz. Aqui o arroz. E é isso. Última jantinha que eu vou comer da Anne. Eita. Agora, porque quando eu estiver morando aqui, todo dia eu vou mandar mensagem pra ela fazer sopa. Faz um panelão de sopa. Gente, agora são 11 horas, as crianças já estão dormindo. As malas já estão aqui, prontas, né? Como eu falei pra vocês, estão separadinhas, só levar pro carro. E eu e o Gabriel viemos nesse quarto aqui, que é o outro quarto de visita. Olha, eu tava amamentando, tá, galera? Porque a gente veio fazer um negócio importante que temos pra fazer aqui. E eu e ele estávamos dormindo. Que horas que a gente deitou? Umas 9, umas 10 e pouco. Umas 10 e pouco. Então a gente tava tirando um cochilo tão gostoso. Mas é coisa importante que precisa fazer ali, então não tem jeito. Mas eu deixo a porta assim, olha, abertinha, porque o Miguelzinho tá achando desenho. Oi, meus amores, bom dia. Agora já são quase 9 horas da manhã pra quem ia sair de madrugada. Mas estávamos muito cansados, inclusive eu ainda estou com sono. Mas é isso, a gente tá indo pra lá. Por que que estamos nesse quarto? Porque o Gabriel veio conferir as últimas coisinhas ali. Minha princesinha tá aqui, né, Lulu? Tá com sono? Você dormiu muito. Você dormiu muito, mãe. Mas é isso, já vou começar a guardar as coisas no carro, vamos lá. Gabriel já vai levar as coisinhas pro carro. E eu tô arrumando os últimos detalhes aqui no quarto. Os meninos estão dormindo. E o bom é que hoje não amanheceu aquele calorzão. Hoje tá mais fresquinho, porque o calor que tava fazendo, 38 graus. É, ontem bateu os 40, 30, né? 38. 38 bateu. Gente, mas nossa, com a sensação térmica de 45. Tava muito calor. Eita, o que que eu fiz aqui? Olha, olha isso, 10-0 pra bolsa. Aí ele já vai guardando as coisinhas lá no carro. Bom dia, flor do dia. Bom dia, bonitos. Mas já batei de madrugada. Eu fui ver essa presa toda. Vamos ver como que tá a organização do carro. Você já colocou o saco preto, amor? Não, é um saco aqui, um saco ali. Fechou tudo certo. Aí o que, que eu vou fazer, gente? Vou pegar a nossa... Caixa térmica? Bolsa térmica? Nossa bolsa térmica, certo? Que a gente ganhou da Swift, que tá aqui. Então vou pegar ela, encher de gelo dentro, que tem um gelo aí. E no caminho eu passo, pego água, energético, coloco tudo dentro, fecho.
fica tudo geladinho pra gente poder seguir viagem ainda mais tranquilo, né? Tudo pronto, meus amores. Agora é só... Olha só. Já tiramos tudo, guardamos tudo. Aproveitei e dei um banho nos meninos também. E agora nós vamos. Vamos embora, mamãe? Vamos? Não, eles estão entrando sozinhos. Falta aprender ainda. Ô, Beguels. Ô, Beguels. Olha lá. As posições, né? Agora o papai vem prender. Ela é filhinha indiana, né? Vem a Luísa, vem o Pedro, vem o Miguel. Aí eu venho prendendo eles. Ai, gente, ó, vou mostrar pra vocês aqui. É a nossa bolsa térmica. O que que colocamos? Ainda vamos passar, comprar algumas coisinhas, mas por enquanto já coloquei aqui a garrafa térmica com água gelada. Aí enchemos de gelo e vamos passar a comprar energético, Gatorade, água, pra levar. Os três presos na cadeirinha e agora partiu. Chegou a hora de ir embora então, quero agradecer aqui o Rê, a Dani, né, por ter recebido a gente aí tão bem. Tá tudo, até as crianças tá tristes, gente, que a gente vai embora lá. Só a Maia que tá feliz, né? A Maia tá sempre sorrindo, gente. Isso que é. Você vai sempre arrumar sorrindo. Todas as coisas lá. Vamos embora, vamos arrumar todas as coisas. Tá, mas a Maia tá forte, gente. Fala pra vocês. Você tá, fala pra você forte. E aí, olha lá, eita, Eita, agora haja abraço, né? Pra tanto filho, né, gente? Às vezes falta abraço pra tanto filho, gente. É, e como eu falei pro Rê agora, um mês passa rápido, né? Ainda mais na correria lá. Que é 12 horas. Daqui um mês, mais 12 horas. A gente que dirige, mano. Meu nossa, pai amado, gente. Eu não vejo horas. A hora da Graziele tirar a carta dela. Pode ajudar, né? É 6 horas cada um, né, Graziele? Mas graças a Deus que não tá solzão, cara. Graças a Deus. Parece que vai chover, né? Parece que vai chover, gente. Tá chovendo já, amor? Então. Porque dirigindo calor. Não é brinquedo, não. Mas vai dar tudo certo aí, daqui a pouco tá de volta aí. Isso. Agora vai começar a correria lá, né? Agora correria, gente. O que eu falei? Um mês, arruma, gente, vai passar coisas, rapidinho. Ainda mais na correria. Nossa, tem pintura, tem um monte de coisa lá. Tem coisa pra caramba. Tem bastante vídeo pra vocês. Bastante vídeo, vai dar trabalho, né? Valeu, tamo junto. Tamo juntão. Olha, fica difícil até tocar, gente, aqui, ó. Tanta criança. Já paramos aqui no primeiro posto para encher o tanque. Encher o tanque, colocar gasolina no reservatório. E encher os pneus. E também comprar as coisinhas ali já, né, na conveniência. Aí já tem Gatorade, água, energético, já tem tudo aí já. Enquanto o Gabriel vai enchendo os pneus aqui, eu vou indo lá comprar as coisinhas. O energético, a água, Gatorade. Ah, pegar o negócio da gasolina daí, papelzinho, pra pagar. Enchemos o tanque. Quanto que fica aí pra encher o tanque na cidade de vocês aqui? 200 e nem sei quanto. 271,39. Vamos lá, deixa eu pegar aqui as coisinhas então. Vamos achar uma geladeira aqui. Energético, Gabriel, ele quer aquele de 2 litros. Da Bali, ele falou. Aí eu vou procurar ver se tem. Esse energético aqui. Bom, pelo que eu tô vendo, não tem. Vou perguntar pra moça, mas aqui eu vou pegar a água. Bora lá, a mamãe chegou aqui com as comprinhas pra a gente conseguir viajar mais tranquilo, né? Com mais conforto. Vamos lá, ó. Todinho aqui pras crianças, tá vendo? Da Nescau, Nestlé. Vamos aqui pra dentro. Esse daí é meu. Água. Ah, das crianças já tá. Se pegou um pra você, né, bonito? A água, será que cabe tudo aqui? Nossa, amor. É pequenininho, né? Até essa bolsa, né? Bastante água, ó. Quatro aguinhas. Peguei só dois porque é só você que topa. Né? Pior que é verdade. Pior que eu gosto, hein, gente? Vocês gostam de Gatorade? Porque... só quando eu tô doente mesmo. Prontinho, gente. Enchemos nossa bolsinha aqui. Agora eu vou ali pegar os energéticos. O mozão falou que não tem de 2 litros, né? Não tem. Eu vou pegar um energético só. Na verdade, vou pegar dois. Um pra me tomar agora e um pra deixar aqui dentro. Porque não vai caber, entendeu? Eu tava querendo pegar um de 2 litros, mas não vai dar certo, não. Não vai caber aqui. E outra que a gente pode ir comprando mais durante a viagem, né, amor? E recarregando a bolsinha também, né?
Galera, agora são 4h20 da tarde. Nossa primeira parada foi aqui nesse posto para usar o banheiro. Essa fila aqui, gente, é para o banheiro feminino, vocês acreditam? Aí eu fui lá, agora foi o Gabriel, e aí ele vai passar ali dentro para pegar um salgado, porque os mantimentos que compramos de salgado assim acabou. Mas é isso, vocês têm noção, pra gente chegar em Balneário Camboriú, que fica tipo assim, 1h50 mais ou menos lá da casa da Anne e do Regis, a gente demorou 4 horas. Meu cabelo! Situação. Agora são 8 horas, mais uma parada aqui, gente. E aqui, se eu não me engano, aqui é um restaurante. E aí viemos jantar, tá? Eu vou ver se eu acho algumas coisinhas também. Falta mais 6 horinhas aí pra chegarmos no nosso destino já. Acabamos de pegar a pista pra São Paulo, né? Depois de Curitiba, Paraná, é. E é isso, galera. Mais uma parada. Não vejo a hora de chegar em casa, gente. Eu nunca desejei tanto a minha casinha. Olha que parada completa. Tem tudo aqui. Tudo, tudo, tudo. Até roupa. E lá atrás é uma churrascaria. Vamos ver se vamos conseguir comer. Né? Mas tem brinquedo. Vamos lá de alumínio pra mais cozinhar. Legal, né, filha? Eu não achei a máscara da Lu, gente. Olha a situação dela. Esqueci até de amarrar o cabelo dela e o meu. Meu cabelo tá só pela misericórdia. Muitos brinquedos, né, Lu? Muitos brinquedos. Ah não, gente, eu achei que a churrascaria era aqui. Só que é no segundo piso. Vamos lá então, churrascaria. Vamos. Vem, Lulu. Acho que é aqui. Será? Acho que é. Que escuro. É aqui mesmo, acho mais carinho. Tá fechado? Ai, parece que tá fechado. Não acredito. Tá mesmo. Fechadinha na cena. Vamos. Não tem como ir na lanchonete mesmo. E chegou a nossa jantinha. Eu pedi chuleta, gente. Eu nem sabia o que era, mas eu pedi. Veio saladinha pro Gabriel pedir bife, porque ele ama. É, eu amo bife, gente. Minha comida preferida. Com batata frita, então aí fechou, né? Ó, arroz, a saladinha ali, ovo. Isso daqui chuleta, deve ser mandioca. Acho que é a mesma coisa que bife, né? Bife também, né? Bife de porco, sei lá. Ai, gente, mas tá com uma cara muito boa. Obrigada. Vamos comer? Isso aqui só pode ser uma miragem. Ai, gente, depois de 19 horas no carro, agora são 4 horas da madrugada, nós fomos chegar. Nossa, aconteceu tanta coisa no caminho que meu celular descarregou, a gente tentou parar em hotel, ligamos pra mais de 10 hotéis pra gente dormir, todos lotados, enfim, galera, mas pedimos força a Deus, né? E Deus deu força e chegamos bem, graças a Deus. A Luísa chegou, foi no sofazinho dela, gente, mas ela foi com um sorrisão, né? Uma felicidade, né, amor? Sim. Saudade, né? Do nosso cantinho. Eu também tava morrendo de saudade, agora eu vou descansar. Falar pra vocês, gente, dirigi 19 horas. Galera, agora já trocamos as crianças, nós vamos dormir, porque amanhã tem bastante coisa pra fazer. Como vocês acompanharam aí, nós deixamos a casa limpinha. Então já é uma mão na roda, né? De acordar amanhã, não precisar limpar. Acordar amanhã, a gente vai ter que desfazer mal das crianças, correr atrás das coisas que tem pra cá. E é isso, meus amores. Só pra avisar vocês que chegamos bem. Graças a Deus.